só chama. Ele vai falar sobre uma coisa que vem incomodando muitas pessoas. Tá chegando o som, não? Não! Mais alto? Não! Tá baixo? Eu não tô ouvindo porra nenhuma! Nada? Nada! Fica sem ouvir, caralho! Zero! Zero! Tá um ódio, Carla! Vamos ver se eu acho ela. Estranho fé no meu. Vaga para os espantados. Você vai ter homens que vem aqui do outro lado. Você vai ser um lado. Pois ao contrário, joga o nosso tempo. Se a razão não passa, uma alta classe social. Eita, muitas forças são grandes, reais de um bem. Você precisa para pensar em ser patrão. Okay.